Ali tem uma pileta para ninos. Ninho. Fazer a volta aqui. A cidade é bem pertinho, ela dá 2 quilômetros daqui. De bicicleta, então é rapidito. Vamos tirar foto da seu Carlos passeando pelas termas. Depois eu vou vir tomar banho. É, naquela fechada ali dá pra tomar. Aqui também dá. Sim, sim. Que é uma das lojinhas que tem aqui nas águas termais. Muita coisinha, meu Deus. Ai, é. Muita coisa. Que lindo. Meu Deus, quanta coisinha. Tá.
manequim, muita cozinha. Terma. Aí tem vinho. Tem, vamos olhar. Mira. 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 Só segura. Agora eu vou ali. Tá pronto. Vamos também. Oi, oi. Oi, oi. Seu Carlos. A dona Louquinha ali. A vovó garota. Ó. Perdeu aquela outra de cima lá. Vamos olhar. La Rota 14, Argentina. Só vamos olhar. Ah, lá é um vestiário. Né? Mira, mira, ó. Ah, tem outra piscina lá. Será? Eu acho. Essa tá em manutenção. É bem funda. Ó, oh, até do lago aqui essa água quente. Não quer tomar banho lá dentro, toma aqui. Lá é uma piscina fechada também, ó. Rota 40. Lá é uma piscina fechada também, eu acho. Essa também tem um vestuário aqui dentro.
Lá eu acho que deve ser outra fechada. Vamos olhar lá o que tem que. É por aqui, ó. Tem a estrada ali, ó. Damas, cavaleiros. Setor Cerrado. Eu não lembro dessas aqui. Ah, mas tinha. Aquela lá que eu não. Mas tinha também. Rota 14. Essas termas fica passando quem entra por Uruguaiana. 180 quilômetros na Rota 14. Indo para Buenos Aires. É bem na estrada, ó. Isso é bem legal de parar para passar a noite, ó. Tomar um banho, tranquilo. Vou ver essa aqui que não tem ninguém. Ah, essa é de lugar. Não. Ah, essa é para nadar. É, mas tanto faz. Essa é a Olímpia. É. Essa é uma semi-olímpica. É. Show. Tão de barro! Tá. Deu chuveiro, hein?